É Blade, viu? Tem que respeitar, viu? Dia 9 de janeiro de 2024. Um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, tabuqueiros, fanáticos por pássaros. Meu amigo aí, Eric Carlos, Nenê de Santa Cruz, Marcos Olegário. Isso aqui é Blade, viu? A galera aí, Francisco dos Tambor, Guilherme, Marcos, e toda a galera aí que curte as pegadas do Blade, viu? Jean, isso aqui é Blade, viu? Tem que respeitar. Primeirinho da temporada, soltando para a natureza. E um bom dia aí a todos. 9 de janeiro de 2024.